Aí, bike check da minha Gils. Começar por onde? Suspensão RST Storm, Aro VMAX, cubo, cubo da, acho que é da Acis, não sei falar, quadro Gils FRX 2012, 2013 eu acho, freio Shimano M446, disco 160 eu acho, passador das RAM, 9 velocidades, manopla, não tem marca, guidão acho que é um Gils, se não me engano, caixa de direção da Neco, mesa Gils, os passadores aqui da Gils, disco traseiro 140 milímetros eu acho, cassete de 8 velocidades, Shimano, marca câmbio Shimano, quer dizer, pode ver, ela já sabe até a marca, então não sei, era um Shimano, banco Viking, só que tá tudo ruim, eu vou trocar, canote de qualquer marca, não sei, acho que foi isso. E o freio de trás não é M446 não, é M355, sei lá, é algo desse tipo. Pneu Kenda Flame 1.25, sei lá. É isso. Essa é a Gils.